Liberdade, igualdade, fraternidade. Vou ter a capaz de os comer. Apresento o Sr. Albano Lopes. Vai ser útil e, por enquanto, fiquemos por aqui. Maria, quero apresentar-te o Sr. Albano Lopes. Como mato esse branco. Ela não parece nada contrariada. O povo dessa ilha não pode continuar sendo visto como mercadoria! Isso, gente! Agora é a minha vez, meu caro senhor. De pedir que entre na minha irmandade. Nós é que somos o povo da ilha! Haja o que houver, sempre vale a pena um homem acreditar. O mundo pode mudar.